que você falasse sobre essa sua estreia na Ponte. Claro que não foi com o resultado que a gente gostaria, mas depois de um período que você ficou aqui em preparação, treinando, né, sua primeira experiência, né, no futebol nacional, queria que você falasse um pouco sobre isso. Primeiramente é um prazer, uma honra muito grande estar aqui, né, num clube como a Ponte, como a Ponte Preta, com uma grandeza, com uma camisa como a Ponte Preta. Então, me sinto muito feliz, muito honrado por isso, né? Os companheiros me receberam super bem dentro do grupo, e isso facilita muito mais a adaptação. Acho que já cumpri um mês que eu estou aqui, e um mês de felicidade, de gratidão por essa oportunidade de estar na Ponte. E respectivo ao jogo, né? Não foi uma estreia como eu tinha sonhado, como eu esperava. Mas o futebol é isso. Infelizmente, entrei no jogo depois de pouco tempo. Existiu o pênalti, a circunstância do jogo proporcionou o que veio acontecer, né? Mas feliz de, pela primeira vez, ter minha família no estádio. Minha mãe já tinha ido na Turquia, já tinha ido nos países onde eu joguei, e eu nunca tinha, acho que profissionalmente, entrado dentro de um campo no Brasil, no estádio, e sentir essa emoção da torcida, essa adrenalina, e mais com uma torcida como a da Ponte, é emocionante e muito gratificante para mim. A ansiedade em estrear, né? Você também sentiu isso, além da felicidade e da alegria de estar no Brasil, de estar podendo treinar, de vestir a camisa da Ponte, a ansiedade de estrear. E agora, você tem ainda mais vontade de voltar, né, a entrar em campo de novo, de receber o carinho do torcedor, de sentir, né, essa energia aqui dentro do campo? Não, quando eu fui convocado para o jogo, parecia um junior subindo para o profissional depois de tanto tempo no futebol, né? Depois de toda uma trajetória. Quando eu vi a lista dos convocados, foi uma emoção muito grande para mim, de ter sido convocado para esse jogo, de estar ali com os companheiros na concentração, e já depois ter a oportunidade de, né, de estar ali já é algo maravilhoso para mim, que me dá muito mais motivação, né, para poder fazer o que eu fiz a minha carreira toda, que foi gols, que foi assistências, que foi boas temporadas, né? Então é um momento de muita motivação para mim, motivação em fazer muito mais e muito melhor do que eu já fiz em toda a minha carreira. Queria que você falasse onde que o Leandrinho fez gols e assistências ao longo dessa carreira. Comecei minha carreira praticamente na Costa Rica, né? Um país onde nem eu esperava que poderia jogar, mas no começo um treinador me viu jogando no Brasil e tive a oportunidade. E na minha primeira temporada eu fiz 20 gols, já fui vendido para a Bélgica, onde também continuei dando sequência de gols, jogando em todas as posições, tanto pelo lado do campo como de centroavante. E depois da Bélgica eu fui para a Arábia e fui para o México, e onde passei a maior parte do tempo foi na Turquia, né? 5 anos onde eu permaneci. E foram boas temporadas, graças a Deus, jogando em todas as posições. Na primeira temporada fiz 17 gols, na segunda fiz 15. Então, foi gratificante para a minha carreira ter essas oportunidades, aproveitar cada uma delas aonde eu tive. Mas é muito diferente estar aqui, é muito diferente sentir a torcida, né, no Brasil, e mais como a torcida da Ponte, que é tão apaixonada, né? E aprendi bastante coisa, os idiomas, falo 5 idiomas, quase terminei jogando a Copa do Mundo com a seleção da Costa Rica, por questões não deu certo, mas é gratificante tudo que eu conquistei, mas hoje para mim tem sido único. Queria que você falasse, você falou de 5 idiomas, mas tem a linguagem da bola, né? Queria que você falasse a diferença, né, do jogo no Brasil para em outros lugares do mundo que você jogou.
No futebol, fora do Brasil, talvez, não posso falar onde tive mais tempo, que foi na Turquia, que é um futebol muito rápido, né? Um futebol muito rápido e dinâmico. A diferença do Brasil é como o jogador é um pouco muito mais técnico que no futebol como a Turquia, como futebol como em muitos lugares, né, fora do Brasil, termina sendo um pouco mais pausado, né, porque se utiliza mais a técnica do que a dinâmica. E isso o Brasil vem melhorado muito. Você vê dentro dos jogos hoje uma diferença muito grande em relação à dinâmica, né? E se vem trabalhando isso muito grande, né? Mas o jogador brasileiro já por si só ele é mais técnico, né? Então essa é a diferença do futebol fora do Brasil e estar no Brasil hoje. Queria que você falasse também, você disse que a sua família foi te ver. Como é que foi para eles a sensação, né, depois? Por mais que o resultado não tenha sido o que nós gostaríamos, né, como é que foi a sensação para eles ver você de perto jogando? Ah, foi emocionante, né? Minha mãe chorou bastante quando eu entrei em campo. Para eles foi algo, talvez para eles a maior vitória foi eu ter entrado em campo, né? Eles me verem hoje depois de 15 anos, né, de jogar fora do Brasil, me ver entrar dentro de campo hoje aqui pertinho deles, eu acho que isso não tem preço. Acho que para eles, por mais independentemente do resultado, eu acho que para eles isso foi uma grande vitória hoje. Queria que você deixasse um recado para o torcedor da Ponte, que está te conhecendo agora, né, aqui vestindo a camisa da Ponte Preta. Muito obrigado por tudo, pela sua oportunidade de estar aqui. Saiba que eu estou a 200% para poder entregar o máximo de mim para ajudar a Ponte a conquistar todos os objetivos. E vamos lá, já sinto a Ponte aqui dentro do meu coração.